Sinais e sintomas que podem indicar problemas nos rins. Os sintomas de problemas nos rins são raros, no entanto, quando existem, os primeiros sinais costumam incluir diminuição da quantidade de urina e alteração do seu aspecto, coceira na pele, inchaço exagerado das pernas e cansaço constante. Uma vez que nem todas as pessoas podem apresentar sintomas, a melhor forma de saber se existe algum problema nos rins é fazer regularmente exames de urina e de sangue, e, se necessário, fazer um ultrassom ou tomografia computadorizada. Esses exames são especialmente importantes em casos de risco aumentado de alterações nos rins, como acontecem diabéticos, idosos e pessoas com pressão alta ou histórico de insuficiência renal na família, por exemplo. Se acha que pode estar com problema nos rins, veja os sintomas a seguir. Primeiro, vontade frequente para urinar. Segundo, urinar em pouca quantidade de cada vez. Terceiro, dor constante no fundo das costas ou flancos. Quarto, inchaço das pernas, pés, braços ou rosto. Quinto, coceira em todo o corpo. Sexto, cansaço excessivo sem razão aparente. Sétimo, alterações da cor e cheiro da urina. Oitavo, presença de espuma na urina. Nono, dificuldade para dormir ou menor qualidade de sono. Décimo, perda de apetite e sabor metálico na boca. 11º, sensação de pressão na barriga ao urinar. Se existem mais do que dois destes sintomas, é importante consultar um nefrologista ou clínico geral para fazer exames de diagnóstico e identificar se realmente existe algum problema no rim que precise ser tratado. Problemas mais comuns dos rins. Os problemas que mais frequentemente afetam os rins são pedra nos rins. Consiste no acúmulo de pequenas pedras no interior do rim que podem dificultar a passagem da urina até a bexiga. Cisto nos rins são frequentes com o avançar da idade, mas quando são muito grandes podem causar dor nos rins. Doença policística renal leva ao surgimento de vários cistos no rim que podem dificultar o seu funcionamento. Hidronefrose surge quando a urina não consegue passar até a bexiga se acumulando no interior do rim. Insuficiência renal surge devido a lesões progressivas nos rins que vão impedindo seu funcionamento. Infecções renais são causadas por bactérias que chegam até o rim através das vias urinárias ou através do sangue, sendo mais comum em mulheres e manifestando sintomas como febre, vômitos e dor de costas. Lesão renal aguda. Manifesta-se principalmente em pessoas que se encontram internadas na UTI, pessoas com antecedentes de problemas renais ou idosas, por exemplo, cujos rins deixam de funcionar de forma espontânea por um período curto de tempo, cerca de 2 dias, sendo necessário tratamento urgente. Além disso, pessoas com doenças crônicas descontroladas, como pressão alta ou diabetes, também podem desenvolver uma doença renal crônica que vai provocando pequenas lesões nos rins ao longo do tempo, podendo terminar numa insuficiência renal. Já o câncer nos rins também é bastante frequente, principalmente em homens com mais de 60 anos, e pode se manifestar com sintomas como presença de sangue na urina, cansaço frequente, perda de peso sem causa aparente, febre constante e presença de um nódulo e dor de lado na parte de trás das costas. Como tratar os problemas nos rins? O tratamento para alteração no rim deve ser adaptado ao problema concreto que está afetando o órgão. Porém, nos casos mais leves, como presença de pequenas pedras nos rins ou cisto, os sintomas podem ser aliviados com simples alterações na dieta, como consumir mais água, evitar o consumo de sal e aumentar a ingestão de cálcio, por exemplo. Já nos casos mais graves, como insuficiência renal ou doença renal crônica, o tratamento precisa ser sempre orientado por um nefrologista, já que pode ser necessário controlar a quantidade de água ingerida, tomar remédios específicos, realizar diálise e até fazer alguma cirurgia para tratar lesões no rim.
Nos casos de câncer, é quase sempre preciso fazer cirurgia para remover o tumor ou todo o rim, caso se trate de uma situação grave, e recorrer à quimioterapia ou radioterapia para eliminar as restantes células cancerígenas. Além disso, se existir outra doença que está na origem do problema renal, como diabetes ou pressão alta, também é importante fazer o seu tratamento adequado para evitar novas lesões no rim. Que exames fazer? Os exames que podem ser utilizados para identificar o problema que está afetando os rins são: exames de sangue, para avaliar os níveis de substâncias que normalmente são eliminadas pelo rim, como creatinina e ureia. Teste de urina, a presença de proteína ou sangue na urina são alterações que podem indicar problema nos rins. Ultrassom ou tomografia ajuda a identificar alterações na forma do rim, permitindo observar cistos e tumores, por exemplo. Biópsia normalmente é usada quando existe suspeita de câncer, mas pode ser usada para identificar outros problemas. Esses exames podem ser pedidos pelo nefrologista, por isso, sempre que existir a suspeita de problema nos rins, é importante ir ao médico para fazê-los e confirmar se existe alguma alteração. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.